Nesse bloco a gente fala de saúde em Governador Valadares. a Secretaria de Saúde investiga duas notificações de Monkeypox, mais conhecida como a varíola dos macacos. O Miguel Braz ao vivo tem outros detalhes sobre esse assunto. Miguel, se estas duas, se estas duas forem confirmadas, serão quantos casos no total? Pois é, Sal, se forem confirmadas, vão subir para oito casos, né? De acordo com a Secretaria de Saúde de Governador Valadares, os pacientes têm 20 e 39 anos. Eles foram submetidos a exame laboratorial que foi encaminhado para a FUNED, a Fundação Ezequiel Dias, em Belo Horizonte. Agora, a pasta municipal aguarda o resultado. Ainda conforme a secretaria, os pacientes cumprem isolamento domiciliar e estão sendo acompanhados pelas equipes de saúde. A pasta ainda informou né, que o governador Valadares já tem seis casos confirmados, porém, esses pacientes já estão recuperados e voltaram à rotina normal. Eu volto com você, Saulo. Obrigado por enquanto, Miguel.